Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar uma coisa pra vocês. É porque minha mãe viajou lá em São Paulo. Ela disse que ia comprar um slime pra mim e ela comprou. E hoje, nesse vídeo, eu vou mostrar pra vocês a slime. Olha só esse slime, gente. Olha que boa que ela tá. Nem eu tô acreditando numa slime tão boa dessa, gente. Olha só. Ai, que boa! Olha, gente. Olha. Pra vocês parece que tá dura, né? Mas tá um pouco dura assim. Mas tá bem boa. Olha só esse pedacinho pra vocês, ó. Você quer ver? Olha. Calma aí, olha. Ai, tô pegando reflexo da luz. Ai, meu Deus do céu. Que azar, viu? Pegando reflexo da luz. Mas olha só. Legal. É tão bom de apertar, gente. Vocês não têm ideia o quanto que é bom. E aí, gente? Gostou? Eu espero que sim. Eu gostou? Se não gostou, fala pra mim. Mas espero que vocês tenham gostado. Aí, se você gostou, já deixa o like e se inscreve. E aperta o sininho das notificações. Assim você não vai perder nenhum vídeo. Porque amanhã cedinho eu vou gravar Amanhã é quinta, né? Eu vou gravar um vídeo. Se você já estiver vendo que quinta, vai lançar um vídeo meu, ou já lançou. Ai, gente, eu tô tão animada. Então, tchau!